Ô filho, tá na hora de nós fazer o bolo. Se não dá tempo de tomar café antes de ir embora. Já é umas 9 horas, né? Ô, já passou das 9. Então vamos lá, tô indo. Venha logo, venha logo. Tá tudo pronto já. O que você tava fazendo pra lá? Tava andando. Dando tchau? É, olhando as coisas lá. Deixa eu fechar aqui. Você gosta de vir aqui, não gosta? Fala a verdade. Ah, gosto de distrair um pouco. Distrair daquela vida doida do trabalho, né? Ah, é bom, né? Distrair um pouco. Tava um barro ali danado, hein? É, choveu, graças a Deus, né? Limpou. Tá gravando já? Lógico. Escuta, bolo do quê? Onde você aprendeu? Quanto tempo demora? Olha o tempo, vai colocar no forno, o tempo que fica pronto. Então tá bom, vai. E com quem que você aprendeu esse bolo já? Vi minha mãe fazendo, minha mãe e minha avó. A mãe e a avó, né? Isso. Belezinha. Então vai. Ok. A turma. Bolo de fubá com goiabada. E açúcar mascavo. E açúcar mascavo. Ó, vamos precisar de uma xícara de trigo, meia xícara de açúcar mascavo, uma xícara de fubá, uma xícara de leite e meia xícara de óleo. 4 ovos, o fermento, uma colher de manteiga para a gente untar a forma e a goiabada. Uhum. E o fubá, vamos explicar, que é o fubá do Jurandir, lá de Bueno Brandão, Moinho de Pedra. Obrigado, Jurandir, por fazer um fubá tão gostoso para nós. Artesanal. Você não conhece esse fubá, né? Não, não conheço. Ah, legal. Isso aí não é do mercado industrializado. Não, esse não é industrializado. Agora, hoje, antes de começar, não sei se vai dar tempo da gente fazer o café, mas esse café aqui você ganhou do Thales. Lá de... Socorro. Como que você sabe? Porque eu assisti o vídeo. Você viu o vídeo? Ah, que legal. Então vamos agradecer o Thales. Ó, obrigado do café, hein? Eu vou fazer um cafezão lá no rancho, hein? Isso, faz um café no rancho. Vou e vou mostrar no canal. Obrigado, café, hein? Deus abençoe, viu? Me mandou especialmente pra você. É, ó o cheiro. É. Que maravilha. Caprichado. Olha lá, bolo. Aqui. Ok. Quebrar os ovos. Você cheira o ovo antes de coisar, não? Não, a gente vai separar a gema. Ah, vai separar? É. Aí. Vou jogar fora essa casca. Isso aqui é com composto. Isso, vai pro composto. Escuta, você vai bater com o quê? Garfo? Com garfo. Ah, você sabe bater com garfo? É, mas eu só bato com garfo. É? Pode ser que agora, depois de um tempo, eu arrume uma batedeira, né? Quem sabe, né? Batedeira. Ou se não, aqueles negócios que é aquela mola, né? Isso, fouet. Chama-se fouet. Tem que ter força no braço, né? Mais Tem baixo. Que ter força no braço mesmo. Aí, subiu. Agora, claras em neve. Outra tigela. Ok. Colocar. Primeiro fubá. Fubá. Todo fubá. Misturar primeiro os secos, né? Primeiros os secos. Você vê que é uma receita simples, né? Prática. Não é um bicho de sete cabeças. Quanto tempo que demora? Tempo de preparo ou tempo de assado? De preparo. Acho que dá uns 10 minutos só, né? É. Não vai uma pitada de sal? Eu não costumo pôr, não. Se a pessoa quiser pôr, pode pôr. Vai de gosto, né? Vai de gosto. Erva doce, vai? É bom pôr. Você tem também? Ah, eu acho que eu tenho aqui erva doce. Se tiver pôr, fica gostoso. Tem que achar erva doce agora aqui, no meio da minha zona. Ah, agora eu gostei. Só isso? Vamos colocar a mão na colher porque é gostoso, né? É bom isso aí, pode botar bastante. Olha, o cheirinho tá vindo aqui. Vai. Ok, misturados os ingredientes secos mais erva doce. O óleo. O óleo. Você vê que não tem segredo, né? Qualquer um pode fazer. É, mas eu não sei se as crianças podem fazer isso, não sei se as mães não, vão achar criança muito bom. Não, né? Se a mãe tiver junto e o leite.
Você fazia quando você era criança? Não, eu via minha mãe fazer. Quando você começou a cozinhar, já? Tinha uns 8 anos. É. Não parou mais? Não parei mais. E a sua mãe e sua avó, elas, faziam, elas não batiam na batedeira? Minha avó, depois que ela comprou a batedeira, que ela era boleira, eu falei pra você, né? A Francinha. É. Ela fazia na batedeira. Mas antes era na mão. Na mão. Mas você bate, você mistura bem, né? Sim. Eu acho que isso aí não vai ficar ruim, não, já. Claro que não, vai ficar gostoso. Você vai fazer, já achando que vai ficar ruim? Não, não sei, velho. Porque às vezes as pessoas botam muito açúcar, sabe? Ah, mas eu coloquei pouco açúcar. Os Sim, ovos. Você colocou pouco, é. Ó, o ovo caipira vai deixar bem amarelo a massa, só pra você. Vai. E o fubá vai terminar de amarelar. É, mas é que como é com açúcar mascavo, vai ficar escuro, né? Ah, sim. Escuta, posso dar um palpite já ou não? Ou pode, tá proibido? Pode, pode. Será que não é melhor pré-aquecer o forno? É bom, mas eu não terminei a receita ainda. Então, mas pré-aquecer o forno? Sim. Porque senão na hora que você terminar ele vai estar frio. Esse forno é daqueles que tem que apertar. Esse tem que apertar e ficar segurando. É, o meu também é assim. Vai. Tem que ficar uns 5 segundos aí. Não tem nada aqui embaixo, não. Ah, eu nunca deixo nada no forno. Olha, como ficou. É, tá bem macia a massa mesmo, hein? Bem macia. Agora, fermento. Você quer colher ou você vai a zóio? Não, uma colher. Porque diz que isso aqui é uma colher de sopa, né? Colher de sopa. É. Aqui, ó, vamos ver se consegue colocar para as pessoas verem. É, mas por que você não usa isso aí, então? Eu costumei que a colher é a mesma coisa. É, tá, mas tá vamos bom. Usar então isso aqui, vai. Gostei. Você gosta de dar palpite, né? Não, eu gosto de lembrar as pessoas. Porque tem muita gente que não sabe, às vezes não tem a colher vai, em ó, casa. Ó, uma tampinha. Uma tampinha. É uma só? Uma tampinha só. Já é o suficiente. E a sua avó não usava bicarbonato? Dava, dá certo também. Dá certo eu também. Não sei se ela usou, mas dá também, que eu já fiz com bicarbonato. Ah, você já fez? Eu já fiz. Nossa, que rápido, né? É, e não suja aquela coisa de batedeira, não. Liquidificador, que é um horror para limpar aquilo. Eu depois. Detesto lavar a batedeira, lavar aquelas grades. Eu odeio fazer. Eu também odeio lavar aqueles negócios, aquelas pazinhas. Quer gravar? Põe aqui. Quero, vou mostrar. E agora mistura com cuidado, né? Com cuidado. Porque senão perde todo o efeito da clara. E aí, a goiabada é agora ou é depois? Eu vou jogar, conforme for jogando, eu vou jogando os pedacinhos. Ah, é? É. É por camadas, então. Isso. Mas ela vai descer tudo, não vai? Não. Não? Esses pedação aí. Cara de compenetrado do rapaz. Filma o bolo aqui. Eles falaram que na hora que a gente for experimentar, não é quem? Pra gente falar de boca cheia. Quem falou isso? Ah, comentário, né? Eles falaram assim, porque a gente tá de microfone, eles não querem escutar o barulho da nossa boca comendo. Eu vi ontem. Você viu? Eu vi. Finalmente. Hoje, antes de você terminar, dá uma olhadinha boa pra câmera aqui. Mas dá um sorriso junto. olha o tamanho da olhada que ele dá, gente. Que economia de cara. Tô concentrado aqui, eu vou derramar tudo fora. Ok, forno. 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 Quente já, hein? Já tá quente, esse forno é rápido. Vamos esperar aí uns... Quanto tempo agora até ficar pronto já? Mais ou menos? Uns 40 minutos. Depende da temperatura do forno, é, né? Depende disso. Do grau que a pessoa vai pôr, né? Agora vamos dar um tapa aqui. Dá um tapa nas coisas. Thank you.
Você acha que tá bom? Já, ó. Abre então, quer ver. Abre, abre tudo. Não, já tá dourando em cima. É? Pode. Deu já? Deu. E aí, Jean? Vai desenformar já? Vou desenformar. Primeiro dar uma, esperar dar uma esfriadinha. É, já saiu, tá saindo já. Já. Nem precisa esperar esfriar nada. Lindão esse bolo. Ah, você deixa do outro lado? Eita. Duas colheres, tá bom? Você tá bom? Tá bom. Ah, não sei. Você que vai tomar. Vou colocar mais umas três colheres. Vou ficar forte. Olha pra câmera, menino. Ou é a laipa que ele corta, rapaz. O meu pode ser metade desse aí. Olha a goiabada. Tá bom pra você? Tá, pequenininho. Até tomar café, Jean. Quer açúcar? Não, já. Olha, aqui já tem muito açúcar aqui, ó. Ficou bom? Ficou bom. Bom normal. Ó, gente, até que ficou bom. Não tá doce. E essa geleinha aqui, essa goiabada, ficou parecendo uma geleia. Desmanchou, né? Aí você economiza na geleia. Já vem com a geleia junto. Ficou bom. O café também tá bom. Ficou macio, né, bolo? Ô, Jean, hoje então eu não vou poder fazer nenhuma crítica, porque tá tudo bom. Tô triste. É, vem na sua cabeça fazer isso. Veio, mas não conseguia sair, porque não tem o que falar. É, gente, o passo a passo tem que fazer. É, o menino acertou hoje. Não sei se é porque eu fiquei quieto, não dei palpite, mas ele acertou. Falou, filhão. Parabéns, Deus viu? Deus abençoe você. Ficou macio, né? Gente, tá uma delícia. Faça nas suas casas. Vocês vão adorar. O café do Thales tem que buscar em Socorro. O fubá do Jurandir você tem que buscar em Bueno Brandão. E o Jean é em Santa Isabel. Se vocês quiserem que eu filme, é São Francisco Xavier. Faça nas suas casas. Vocês vão adorar. Vou falar com a boca aberta. Então, desculpa aí quem acha que é feio falar comendo, mas eu não fui educado, né? Então, não aprendi. É compulsivo. Agora, depois de velho, não muda mais. É compreensível, né? É compreensível. Velho assim mesmo. Ô, Jean, você fazia muito tempo que eu não tomava um cafezinho com um bolo, sabia? É. Ainda mais 11 horas da manhã, né? Eu sei, você tem preguiça de fazer? Não, é que eu não tenho preguiça de fazer. Eu vou fazer pra mim só? Não dá, né? Tem que ter um motivo. Tá bom. Então é isso. É isso? Então, é isso aí. Eu espero que você tenha gostado do bolo que eu fiz aqui, ó. Dá uma bisoiada aqui. Bisoiada. Bolo de fubá com goiabada. Espero que vocês tenham gostado e dá um joinha. É isso aí. Dá um joinha, inscreva-se no canal, compartilhe e vai no canal Jean Ferreira
Vocês vão encontrar o link na descrição desse vídeo, gente. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu, filhão, por vir aqui abrilhantar meus dias, alegrar meus dias.